Sei que tem busca do shape inexplicável. Tô mais trincado que os super-heróis da Marvel. 120 dias passaram, shape veio, veias dilataram. Shape da sangue, minha mãe acha feio. E eu vim pro mundo pra deixar todos chocados. Os haters podem ficar atrás do PC calados. O único retido agora é o meu carro. Foco no trabalho, agradeço muito ao mestre Renato. Faculdade, tamo na luta, logo formatura. Eu tô curando, eu tô calando, tipo atadura. Dieta, regime ferrado, tipo ditadura. Se eu não tivesse tão trincado, diria que é dura. Depois de rodar pra caralho, fiz treinar 8 horas de voo. Acabei de chegar aqui na casa do Nino. E aí, pai, já tá aí já? Ó o Nino lá, estilo Patife no rolê, cara. O cara tá perdido, velho. Tá tipo Patife aí, tá como? Patife, mano. E aí, você tava num rolê de velho? Que show não que era rolê aquele, de... Não, velho, show do Shawn Mendes, velho. Nem sei quem é esse louco, mano. É tipo o Luan Santana, canadense, bagulho, ele é canadense? É isso, canadense, bagulho. Mas tinha as minas lá, pá? Só tinha mulher, velho. Sério mesmo? Só mulher. E seu pai lá, tiozão? Tava lá, velho, tava com a minha mãe lá. E tinha bebido alcoólico no rolê, não, né? Não, não tinha, não. Caraca. Amanhã vai ter um rolezinho, vou te levar lá. Top, bagulho? Amanhã é uma baladinha brasileira, viado. Caralho, aí sim, cara. Tô falando sério, mano. Chegamos aqui, ó. É nóis, caralho. Tamo junto. Ninão aí. Bom dia, fellas. Acabei de acordar. Tô na casa do Nino aqui. Vou fazer um aeróbio em jejum. Vou tentar fazer 2 cardios por dia, porque senão eu vou voltar uma bola. E eu não quero perder minha carcaça, né? Então vou fazer um aeróbiozinho aqui na gringa. Ver se eu trouxe o meu famoso óculos dos deuses, né? Eu tava com o óculos aqui, velho. Ah, já trouxe. Eu sempre uso, né? Meu óculos dos deuses. A gente vai fazer um aerobizinho. Tô postando bastante Snapgram. Se você não me segue, corre lá no Instagram, arroba Toguro. Eu sempre mostro meus óculos, né? Isso que eu compro aqui na gringa. Vamos tentar achar um barato também pra mesclar, né? Pra quem não sabe, meus óculos faz isso. Deixa eu mostrar. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Você pega o óculos, né, ó. Ó, óculos dos deuses esse aqui, ó. Aí, tipo, você pega outro, tá ligado? Ó, e você também faz isso. Aí você pode pegar esse e pôr assim. Foda, né, velho? Então parte o treino usando o famoso óculos dos deuses. Nossa, como o clima tá quente aqui, velho. Puta que calor, velho. Partiu fazer um aerobizinho, vem de leve, velho. Vamos fazer 2 por dia, né? Senão perde muito tempo também. 20 minutinhos de jejum só pra tirar essa graxa. Porque senão eu vou voltar a bola, velho. Olha o camarim, churrasco. Cara, é bonito pra caralho, né, velho? Nossa, vai, brancão. Fudeu, tá chovendo. Acho que aeróbio jejum miou. Não tem academia aqui também. Tô sentindo a chuva aqui. Acabei de sair e tá chovendo. Acho que vou voltar. Porque, mano, molhou o celular, é foda. Felas, não choveu não. Eu tô correndo aqui em volta da casa do pai do Nino. É uma pista de golfe aqui. Eu tô com medo dos lagartos, irmão. Direto eu vejo a filmagem nos Estados Unidos, os lagartos correndo atrás dos caras. Tô com medo da porra, aquela porra morde, velho. Eu tô correndo em volta de uma pista de golfe. Tô com medo de levar uma bolinhada também na cabeça. Os caras só de golfe ali. Tô feliz pra caralho, velho. Eu me sinto feliz quando eu tô fazendo o que eu gosto, não onde eu quero estar, mano. Então partiu fazer um aerobizinho, 20 minutinhos só, pra não foder minha viagem também, né? Falei pra você que tinha um lagarto, irmão. Esse filho da puta correu atrás de mim, irmão. Tem que correr muito, viu? Tô fazendo meu aeróbio jejum. Vou mostrar um pouquinho do que eu trouxe, né? Eu trouxe coisa pra caraca. Trouxe whey. Whey 3W. Água não, água não trouxe. Trouxe minhas coqueteleiras. Trouxe BCAA. Glutamina. Pá de bagulho, trouxe meus temperos também. Eu não quis gastar, né? Temperinho, vitamina C. E preciso comer uma comida, né, velho? Deixa eu ver com o Nino aqui se tem alguma coisa. Eu não fui no mercado ainda, então vou ter que abusar da boa paciência do Nino. E aí, pai, o que você tá fazendo aí? E
E aí, mano? Só de boa? Suavão, mano. Não quis ir no aeróbio comigo, cara? Ah, mano, eu tinha acabado de acordar, velho. Tinha que tomar uns bagulho aí, comer direitinho, editar o vídeo, velho. Tô editando o vídeo aqui, mano. Editando o vídeo, velho? Pra que vídeo? Meu canal, né, cara? Você tá me tirando. Lógico, né, mano? Pra quem não conhece aí, ó. Nino Leone, o canal, mano. Mostra minha vida na gringa. Tem internet aí? Tem, velho. Tá aqui, ó. Canalzinho, cadê? Tava aqui na. Olha lá, o primeiro dele é funk versus. É, com as meninas, mas mano, eu faço mais vídeo da minha vida mesmo. Isso aqui é umas tags que eu faço toda terça-feira. Eu pego as meninas, mano. Tem muita mina lá no meu canal, tem tá quantos ligado? Anos? Né? Tenho 18, velho. Caralho, mano. Tem mina pra cacete lá, velho. Queria eu ter 18 aí, anos, né? Gringa, Nino Leone, coloca aqui. É só aqui. Contar Nino Leone, Felas, o primeiro canal que tem aqui, lá. Ó. O Toguro vai deixar aí na descrição, mano, o link pra vocês. Tem que me lembrar, né, viado? Vou lembrar você, olha aí, ó. Aí, ó, o canalzinho. Tá aí, velho. Se inscreve lá, mano. Se inscreve lá, na moral. Vocês vão curtir, certeza, mano. Mostra minha vida aqui, tá ligado? Nos Estados Unidos. Você não vive toda a fela também, não. Não, não mano. Mas, velho, várias gatinhas lá no canal, na moral, velho. Pode lá, filho. Tá na descrição. É isso. Vamos fazer aí, o seguinte, mano. Eu vou ficar 10 dias aqui. Os 10 dias eu já vou editar ali o vídeo e toda. Todo o vídeo já vai com o seu link, mano, pra não esquecer. É isso mesmo, pode se não crer. Eu esqueço, eu posto crer. Editando rápido. Então, Felas, os 10 dias, eu vou deixar todos sempre, só que não muda em nada. Esse cara... E eu vou levar ele, mano, vou levar ele pra dar vários rolês comigo, hein, velho. Vou mostrar as mulherzinhas pra ele. Tem que ter dieta, né? Tá dieta. Mano. E aí, man, tem alguma coisa pra nós também? Vamos ver aqui, vamos ver o que tem aqui, mano. Você que tá em dieta, quer o quê, mano? Arroz, frango... A gente vai no mercado, a gente vai no Walmart lá, tá ligado? Avisa pra mostrar pra eles. Olha que da hora. Eu corri ali, mano. Logo um lagarto, cuzão. Fiquei com medo do bicho correr atrás de mim. Olha, da hora, né, mano? Pô, suave aqui, velho. O cara tava cheipado, mano. Se liga, eu cheguei aqui e o pai dele. Porra, é assim, mano. Quantas polegadas você tem? 65 polegadas, viado. A gente vai instalar essa porra hoje, hein, mano. Vai instalar isso aqui hoje, mano. Mano. Os caras falam que eu pago pau pro americano, mas é diferente a vida, né, mano? Você que é um brazuca e mora aí, dá pra... Pô, não é totalmente, mano, o bagulho é meio ilusão um pouquinho, sim, mas, mano, sim. A diferença do é produto, mano, o que é, o que é cara aqui é mão de obra, né, mano? Mão de obra dentista, que é cara. Dentista, cara pra casa. E o pedreiro? Pedreiro, aqui é mais suave de trabalhar, mano, tá ligado? Mas também, mão de obra, velho. Mas mais pra parte médica, essa porra tipo dentista, tudo. Bom, mas vamos preparar aqui os bagulho do maluco aqui, né, velho? O cara tá shapeado. Shapeado tem que manter. Ó, mano, entra lá no Insta dele, velho. Olha aquela foto. Tem dois ovos aí nessa porra. Qual que é a diferença do vermelho pro branco? O azul pro vermelho aqui, ó. Ixi, mano. Mas um é... Não, esse aqui que é extra large, esse aqui é um 12. Esse aqui tem 18, esse aqui tem 12, tá ligado? Essa é a ideia. Aí tem mais ovo aqui, ó. Aí eu sim, pelo menos proteína não falta, né? É lógico, mano. Franguinho aí, ó. Tá sem tempero esse frango, o que é? Nós precisa temperar, né, mano? Vou ensinar aqui, mas é que é Masterchef, né, não, pai? Tá tirando... Tava vendo seus temperos aqui, mano. Tem zero sódio isso aqui? Mano, tem todo tempero aqui. Mano, aqui nos Estados Unidos tem muita variedade, tem, né, mano? Variedade demais. Porra, tem esse forno que não tem fogo, velho. Esse aqui não tem, mano. Ó, se liga. Deixa eu ligar aqui pra você. Ó, se liga, vai ficar vermelhinho só. Não tem fogo nenhum, quer ver? Olha lá. Porra, irmão, não tem fogo não? Não, caralho. Mas coloca aí o dedo pra você ver se não queima. Então não usa. Não, não tem. Gás? Não, não usa gás. Elétrico, não. É elétrico o bagulho. Nossa, é diferentão, mano. Nossa, acabei de fazer o franguinho aqui, ó. Fiz dois filézão. Arrozão. Mano, eu fiz num fogão que não tem fogo, velho. O bagulho é quente, velho. Fala aí, o que você achou dessa tecnologia? Diferente, né, mano? Não tem no Brasil, não. Já deve ter, na real. Não sei lá, mas já, eu nunca fiz. Até queimou o bagulho, eu deixei vacilando ali, mas aí dá pra comer de boa. Vou comer um arroz com frango. É um pouquinho de Coca Zero. Primeira refeição do dia, velho. É nóis. Pouco bravo. Hã? Imagina nós aqui no bagulho. Imagina nós na gringa, shapeado, olha aí. É um sonho, né, mano? Shapeado no rolê. Tá vivendo um sonho, velho, galera. Sim. E agora mais com o shape que você colocou, né, mano? Ah, tá vindo, né? Só não aí. Pode perder o shape, né? É isso aí, tá mantendo, viu, mano? Tá mantendo, né? É isso aí, tio. Para os americanos, esse carro é... Ah, mas chega, vai, dá pra dar uma. Da hora. Dá pra dar uma tumultuada. Não, mano, mas é igual você fala, né, mano? O carro fica no estacionamento, e o shape? É a carcaça. Hã? Vou
boné? Cadê o boné? Ah, tem um bonézinho aqui, meu cabelo deve estar feio pra caralho. Agora sim, ó, respeito, agora vai, mano. Agora vai, caralho. Agora vai. É isso aí, mano. Partiu, vamos aí. Lá no mercado? Agora a gente vai lá no mercado, se comprar, né, mano? Não tem nada. Você vai no mercado lá. Os bagulho do seu pai. Pegou mano. Os bagulho lá do meu pai? Ah, peguei um leite de texuga lá. Leite de texuga é bom? Manja aquele do pica-pau lá. Que desenho que era, mano? Tinha uns ratos tirando leite, você lembra esses desenhos? Lembro dessa porra não, mano. É bom, mas aí, é mano. Isso, né, velho? Dá um rolê? Dá um rolezinho aí. Partiu? É nóis. O cara precisa de um escapamento esportivo, sei lá, ele tá muito... Ó, mas faz um barulhinho, dá uma acelerada. Aí, ó. Colocar seu escapamento nele, mano. Gol turbo faz mais barulho, né? Fala aí. Barulho, tá travando. Tá travando. Olha o camarada. Dá pra abrir o motor aqui. Vê esse daí, como abrir. Deve ter aí embaixo. Aí, ó. Seu pai também tem um estande, né? Vamos ver se... Vai achar essa porra, tio. Tem algum... Pô, o cara não sabe bem pra tudo, mano. Eu também não sei, não. Diz que é difícil. O cara não sabe abrir o capô do Camaro, velho. Não adianta ter o Camaro e eu não vou saber abrir o capô. Não é embaixo não, caralho. Tem que ser por aqui. E agora? Uhum. Eu fui um dia no leilão, mano. Queria abrir o Camaro também, velho. Não tinha conseguido. Não, mas a gente vai conseguir. A gente vai ver aqui como é que faz e vai abrir pra vocês aí, depois. Vamos bater uma fotozinha do Camaro aqui, ostentando. Dá like lá. E segue nós, mano. Segue nós lá, fechou? Partiu. Vamos lá. Tá vendo? Ó as veias do maluco. Não, é isso, mano. Essa é terrestre. Fala aí. Dá uma forçada nesse braço aqui, ó. Se liga, olha a perna. Aí, ó. Essa é terrestre, moleque. É o bicho. É nóis, Celso. Tamo junto. Felas, mano. Toda viagem que eu faço, né, eu sempre compro 4G. E aqui na gringa tem um plano chamado 4G ilimitado, né? É um pouco caro. Coisa de 180 dólares, na multiplicação dá quase 300 pau. Mas pelo menos eu fico com internet nível Wi-Fi o mas tempo pra quem todo. Trabalha o tempo todo, né, igual você eu também. Trabalho com isso, né, velho? Então não posso ficar sem internet. Eu sempre pego da T-Mobile, velho. Então, quando você viajar um dia, mano, nunca pega aquelas internet de aeroporto, mano. Peguei uma é vez, horrível, né, velho? Horrível, velho. Então você chega... O que eu fiz, né, na real? Eu viajei, liguei na minha operadora e falei, ó, quero... Eu vou passar... Quero que você desbloqueie o roaming do meu celular. Eles desbloqueiam e eu usei 2 dias, né? Cada dia que você usa fora, aqui na gringa, custou R$40 pra mim. Uhum. Só que eu consegui ficar 2 dias com a internet. É um pouco lento, não chega a ser lento, mas tem limite, né? Então vamos pode aqui na T-Mobile. A minha também é T-Mobile, bom pra cacete, velho. Muito bom. Ilimitado, velho. Mas isso é plano família, né? É plano família, mas é ilimitado. Plano empresa, porra toda. O bagulho é doido, filho. E depois a gente vai passar lá pra dar uns rolê aí, doido. Vai no shopping, vai mostrar os bagulho pra vocês. Vamos comprar comida também, né? Vamos comprar comida e é isso aí, valeu. Daqui a pouco ele vai dar o retorno aí pra vocês. Depois de ter comprado o 4G, tô indo aqui na Best Buy ver alguma coisinha. A gente vai agora só dar uma olhada. Depois vamos no mercado, porque o mercado é do lado. Depois do mercado partiu o treino. Antes de passar no mercado, vim dar uma voltinha aqui no Best Buy, tava vendo os preços dos Xbox One, só pra curiosidade da galera. Esse é o 289, 500 GB. Aí vai aumentando, né, mano? Esse tem 289, eu acho que pelo fato de ser edição limitada, né, do Forza Horizon 3 e esse é do Battlefield 1, sim. Isso não muda nada. Essa edição limitada é da própria Best Buy, mentira, né, mano? Esse vem com controle. Vem com controle, mas é da própria Best Buy, tá ligado? Da própria loja, manja? Ah, então não é. Ó, esse de 1 TB, do Gear of Wars, esse é mais caro. Dois e vem tera. 2 TB também. 2 TB é coisa, hein, mano? Porra. O OnePlus 4 Pro tá $400. Ah, é $400. De 1 TB. Mas aí, o videogame é mais barato, né, mano? Em relação ao. Não sei, acho que videogame. No Brasil também é uma merda, cara. Tá 1.800 conto. Na conversão, vai economizar pouco o game. É, né? E tem o de 1 TB também, ó. $300. Os jogos também aqui não compensa, velho. Se você for ver os jogos, fica rapidão pra não dar direito autoral na bolsa. Sim. O jogo de Play 4, velho, ó. $50. $39. Eu paguei $140 no Crash. Quanto tá o Crash aqui? É esse mesmo preço. Não, o Crash tá $40, velho. Ah, essa edição aqui é limitada. Isso aqui é o Tekken, né?
Tekken 7. Mas essa edição é limitada, hein? Ah, é brabo. Controle também. Isso que eu falo, mano. $64 controle. Compensa comprar muito no eBay, tá ligado? E você aí que vai fazer as compras, né, mano? Ah, compensa comprar no Brasil o jogo, velho. Sim, né? Pode crer. O Crash tá $40 também. Ah, $40 Crash. Eu paguei $140 no Brasil. Vai sair mais ou menos a mesma coisa, não, né? O Tadala falou que pagou $140. Vai sair mais ou menos a mesma coisa. Ah, tem um joguinho barato, filho. $20. Mas a gente levou 4, tá sem conta no Brasil. $20. E pro Tadala fala que tá vendo aí o vídeo, pode ficar bravo comigo não, né, mano? Fala aí. Tá brava já não. Não pode ficar bravo comigo não, velho. É o bicho. Ai, mano. Mas tem uma promoção, né? E agora? Partiu comer, man? Com, comprar as comidas lá. Comprar as comidas, comer e depois treinar, né, mano? É nóis, pai. Mostra o braço aí, ó. Olha os veios. Já tá perdendo o músculo já. Visão, Franz. Tô indo comprar comida aqui no BJ's. É tipo um atacadão, só membro pode entrar. Vamos comprar, vamos ver se acha um frangão pra nós. Olha, água, coca. Tem que apresentar isso aqui pra entrar, mano. Franzinho aí, nóis. Partiu. Umas compras, comprar filézinho de frango, arroz, coca zero. Porque senão eu vou dar uma prejuízo pra mim, né? Partiu! É isso aí, mano. Primeiro item da compra que eu vou fazer: 4 litros engradados, né? É isso aí. 5,29. É isso aí. Uma coquinha zero. Agora eu vou comprar os galãozinhos de água também, que eu tô bebendo água pra porra. Vou dar as águas aí, ó. Isso aqui tá $7, tudo isso aqui, ó. Quanta água? 40 garrafinhas, velho. Sai $0.34 cada uma. E... 40. Por isso que eu falo, né? Em Miami é $2. Uma garrafinha dessa, velho. Uma garrafinha dessa. Vou levar uma dessa aqui também. Pra deixar lá no quarto. Olha lá, você aguenta sozinho, filho? Porra, sua coluna que é ruim. E eu vou pegar um litrão também pra beber durante os treinos. Tá certo. Água tem que beber pra caralho. Aqui é o país do sódio, né, mano? Tudo, porra, que você tudo vai que comprar. Tudo que você tem aqui tem sódio. É mais importante da dieta, né? Peito de frango. Aqui tá $13. Vai sair $13, 6 libras e meia. 7 libras. Então mais ou menos 3 quilos. Por $13. 3 quilos por $13, velho. Eu vou levar tilápia também. Tilápia tá aqui, ó. Aqui eles deixam tudo separadinho por sessão. Tem tilápia, salmão. Tilápia tá aqui, ó. O lapa já é um pouco mais barato, né, mano? Esse não tão, né? É. Tá pesado, $12. Vou levar a lapizinha dos deuses, nesse momento. Depois bater o rangão pra treinar, fala aí. Partiu o treino. Isso aí. Vai pegar mais alguma coisa aí? Não. Um ovo aqui também, mano. Engraçado, né? Vou pegar um ovinho. Dois dessa parada, ó, cada um é $3. $6 aqui, proteínazinha. Fazendo as compras na vida. Focado na dieta, né, mano? Os caras acham que você vai vir pra cá, vai chutar o balde, né, mano? Não, eu tô chutando, na real. Pouco, né, velho? Tô chutando pouco, mas já, o pouco já é bastante. Vai zoar o shape. Mas você viu as fotos no Instagram, velho? Tô admirado. E isso prova o quanto eu consigo e você consegue, velho. Às vezes você vê o puto atleta lá falando, ah, eu sou isso, eu sou aquilo, você não é porra nenhuma, velho. Você só é dedicado. Não tem nada diferenciado. O genético a gente constrói aqui, ó. Água. Na dedicação, na dedicação. Dia a dia, carboidrato. Vamos ver se acha mandioca também, velho. Mandioca? Mandioca. Qual é o nome de mandioca em inglês, mano? Mandioca não vai achar aqui não, mano. Aqui não é Brasil não, parça. Vai ter batata doce, vai ter uns bagulho assim, né, velho? A mandioca não vai achar, não. E aquele leite que eu tomei na sua casa? Tô a fim de tomar leite. Pra aproveitar, mano, nessa tem fase. Tem uma de leite aqui. Essa fase que eu tô tranquilo, né? Tirei esses 20 dias pra descansar. Aproveitar também. Aproveitar, né? Um pouco e vou utilizar de leite, que eu não tava utilizando na dieta. Além do fruta. Você compra um projetinho comigo, rola, velho? Oi? Projetinho comigo, claro, rola? Claro que rola, pai. Aí, ó. Fazer um projeto. 18 anos. 18 anos, mano, mas tô natural, já quis competir. Depois você mostra uma foto aí, velho, quando eu cheguei na minha fase. Faltava 2 semanas, só que eu não finalizei, né, velho? É isso aí, mano.
Elas que nem eu te havia dito, né? Tava chutando o balde, é isso aqui, ó. Poder comer uma maçãzinha orgânica. Olhei assim e falei assim, mano, essa laranja. Essa maçã parece da Branca de Neve, velho. Vai me chutar. Pra me chutar o balde é outra coisa, mano. Não, chutando o balde aqui, comendo maçã, comendo as paradas que eu não tava tendo o luxo na minha dieta que eu tava. Uh-huh. E tá $7, você, mano. Pode ver, né, mano? De vez em quando isso aqui é luxo pro cara, né, velho? E antes, como que você compara a sua dieta antes e agora, velho? É louco. Você começa a valorizar mais, né? Porra. Agora ganho, por isso tá caro, né, velho? $10, irmão. Mas eu vou experimentar essa porra aqui, deixa agora. Da Branca de Neve, fala aí. Porra, $10, mano. $10, 30 conto, hein, velho? Cara, pai. Porra, mano. Tem uma maçãzinha mais. Vamos comprar fruta no outro supermercado lá que é mais barato. Eu acho que é, mano, $10, mas eu gostei dessa maçã do outro. Você vai achar a maçã da Branca de Neve em outro lugar também, pô? Essa tá R$7,40. Acho que é R$7,40 mesmo, eu vi errado ali. Vou levar essa maçã da Branca de Neve. Tá sozinha, parada, você vai escanear. Né, mano? Você escaneia com o cartão. Isso aqui é pra dar o desconto. Aí beleza, aí você pode fazer as paradas. Aí passa aí o negócio. Vai passando aí, passa a maçã. Aí você vem aqui e vai ver só o negócio da maçã aqui, ó, pá. Aí já passou. Aí, você vai colocando aí. Aí me dá o ovo. Você vai fazendo assim, ó. Tem que passar os dois, não? É $3 saiu, tá certo. Já. É os dois, $3? É. Então? Aí você vai passando dois, aqui o negócio. Isso aqui é diferente, ó. 13, 16, 5. Isso, mano. Vamos ver quanto vai dar tudo. 12, 19. Traz aqui a água. Aqui a água. É aqui, ó. Pegou? Pegou. 6, pegou. 99. Pega, coloca aqui. 5, 29. Pronto, mano. $50. Isso aí, $50, tudo isso aí. Porra, mano. $50 é dois lanches do Mac por aí que você come. Tô falando pra você, mano. Isso aqui é dieta da semana. Não, não digo semana, não sei. Vamos ver quanto vai durar, né? Vamos ver. Coisa pra cacete, né, velho? Aí você vem aqui, ó. Paga em dinheiro, tô com dinheiro aqui. Finish and pay. Scan coupon now. Insert coupon into slot near the blinking light. Touch the continue button if finished. Your total is 49. Seisão? Queria digitar dado, tô ostentando. Aí você vem aqui em cash. Please insert coins, then insert bills. Os caras te deu um truco na hora, mano. Tecnologia total, fala aí. Please wait. System processing. Fala aí. Você acha que no Brasil os caras iam ter confiança? Os caras iam deixar essa confiança pro pessoal fazer isso, velho? Olha lá. E vem o troco certinho. O troco certinho aqui. O que você achou disso aí, Togu? Eu tava querendo olhar meu espelho pra ver se o shape tava bom. Se a perna tava vindo. Tem que ter, velho, é. Liga, se liga aí, ó. Porchão. Lembra do Porsche que eu gravei quando a gente tava aqui em janeiro, ó? Qual que é mais top? Porchão ou Camaro? Deixa nos comentários qual que você teria. Esse Porsche chega também. Posso gravar o Mustang lá inteiro lá pra pisar? Olha o do pai do Nino aqui, o Mustang. Oh, devia ter o. Do seu pai devia ter o adesivinho, né? De velho. Não tem de idoso? Ah, doido. Liga do tiozão. Já vem com essa faixa aqui ou ele mandou pô? Ele que mandou pô. Aí, ó. Só precisa lavar, né? O cara tem um puta Mustang e não lava o carro, velho. Olha os caras aí com as máquinas. Aê, cara, mano. Pega a visão do bagulho, mano. Um dia, mano, se Deus quiser, ouve o que vocês estão ouvindo aí. Não, ouve o que vocês estão ouvindo? Pré-treino não, bateu não, aí, não. Velho. Porra, tá doidão, ouve, moleque. Ouve essa história aqui, mano. Ah, velho, eu sou um cara bastante sonhador. E pega a visão da cena, mano. Ó. É tão solar. Você acha que a gente vai ter condições de ter uma parada dessa no Brasil? Nem você vai ferrando, até ter, mas mano. E a coragem de colar no rolê com bagulho assim? Exato, mano. Mano, aqui, ó, você cola, juro pra você, segurança. Segurança total, né, brother? Coloca finaliza o cinto aí. Finaliza o viso e vira ali, porque não dá pra... O iPhone não dá pra... Olha o cara. Olha o brother, lá. Olha o carrinho dele. Cuidado, não assusta não, rapaz. Ó, o Porsche. Mano, é tipo, mano, pano, dá pra tirar uma onda. Da hora, velho, tira onda, ó lá. Olha lá. Os moleques causa, fala é, aí, eu só não acelero porque os caras moram aqui, mano. Ah, vamos gravar ele de lado. Pega aí dentro, maluco. Você tava cuidado que aqui você tem que entrar, aqui só direito, hein, mano. Mas ó, vira o carro aí, ó. Aí, ó. Porsche, ó. Acho que você vai ter condições de andar tranquilo assim no Brasil, porra nenhuma. Nem é pau, né, mano?
Vamos lutar pra morar aqui. É isso mesmo. Eu quero me formar em educação física e atuar na área aqui, velho. É, velho. Eu queria fazer um bagulho de educação física também, que o bagulho aqui é online, né? Que você faz, tudo tem certificado, até pesquisei. Sabe quanto plano, Toguro? $600, velho. Você pega em 6 meses você tem o negócio certificado pra trabalhar em qualquer academia, mano. Caralho, pô. Mas é isso mesmo, galera. E acompanha lá o meu canal também, mano. O Toguro tá deixando na descrição aí, velho. Só rolê top. Hoje a gente vai lá pra um rolezão. Fala aí, velho. Já é sinistro. Brabo, moleque. Então é isso aí. Vamos lá treinar. Os caras estão esperando nós lá. Valeu, fi. É isso aí, fellas. Acabamos de chegar na LA Fitness. Parceiro Caio aí, ó. E aí, mano, tudo bem? Só de boa? Tá esse sério? Carro aí, que mano? É isso aí? Velho. Ô, o cara tá não, sério, tá tava... E aí, tranquilo? E aí, beleza? É bagulho da Globo agora? Se liga a academia que nós veio. Pra quem acompanha, fellas, eu já trombei ele na viagem passada, né? A gente dormia. Não dormi na sua casa, dormi? Dormi, né? Dormi um dia, né? É um ou dois dias. Foi. Você foi fazer o que mesmo? A gente foi uma balada lá. Pode escrever, pode. A gente foi uma balada, a gente foi deu um treino, fomos no restaurante. Da hora, mano. Mais alguma coisa aí. E aí, tá usando pra treino aí, pá? Tô tomando na boca, não tô. O cara é hardcore, toma na boca. Daí, o cara vai se coçar mais que. Tomando na boca aqui. Fazendo tutorial como tomar o. Fala aí, Tadeu, você faz esses bagulho desse assim, mano? Tomar no corpo, não. Eu gosto de sentir prazer do gosto, mano. Olha lá, o moleque jogou scoop pra dente, mano. Mano, o cara fica assim. Ô, é forte, velho? Não é forte, mano? Demais, velho. É forte. Forte, tomei duas notas. É, né? Mano, é o bicho. Tá preparado pra treinar? Fala aí. Tô, mano. Olha a motivação aqui, duas carangas do lado. Ó, oh, um Camaro, outra Porsche. No Brasil, velho, onde a gente encosta com. Não é nem tipo, ah, o cara não tem tipo condição de ter, mas é tipo, é perigoso, velho. O cara andar. Não, na hora que você chegou pra treinar assim, todo mundo já te olhando. Você treina com medo, o cara vai arranhar meu carro. Exatamente. Aqui você nunca foi olhado com aquele olhar, tipo, nossa, que da hora. Nossa, você fica até com papo, fala, caralho, mano, os caras não olham nessa porra. Ai, mano. Mas é isso aí, né, velho? Mas e no rolê, mano? As mira valoriza carro? Não brasileira, tô falando gringa, as gringas. Ah, valoriza, velho. Depende, valoriza. Com uma Porsche dessa valoriza, mano. Acho. É, valoriza. Ó, até seu Camaro até vai, viu, velho? Até vai. Caralho, desvalorizando meu Camaro? Mas não. Eu tô falando. Até vai. Não, comparado não, aqui. Não, mas vai. Mas é que vai. O Camaro é metade do preço ou não? Mas acho que as minas valorizam mais um shape. Quanto fala vai aí. No Porsche? Quanto vai no Porsche? Tipo, essa aí eu paguei 55 nela. O Camaro, uns 30? O Camaro é versão tipo, mais top, mais 25. Uns 25. É metade do preço. Camaro bom, tipo, de $20,000. É, tipo um Camaro. Que tu paga num Civic no Brasil, tu compra um Camaro. Um Camaro dinheiro. E não é por isso que o Camaro não é tão valorizado não assim. Não, é. Foi valorizado por causa dos filmes, né? Transformers, a porra toda. É. É isso aí, Fábio. Tamo indo treinar. Partiu o treino e é nóis. Tamo junto. Academia, mano. Foda, mano. A gringa é embaçada pra treinar. Por isso que você vê alguns, a maioria dos atletas campeão, né, velho? Tipo assim, os atletas brasileiros ralam pra chegar na posição boa. Pô, o que os caras têm aqui, velho? E aí, Caio, quanto que é a mensalidade aqui da sua, ela aí? $20. $20 mensal, você tem estrutura, velho. Posso treinar o estado da Flórida toda. Porra, mano, a estrutura dos caras, velho. Pega só de longe esse, ó. Fora a natação. Fora tudo, brother. Ó, pista, dá pra você treinar à vontade. Só trocaria essa vida por mais duas. Tanta Lafelas é o maior perigo dessas ruas. De duas uma, ou ele é louco, muito louco. Mas tá lado a lado, na alegria ou no sufoco. E a minha maior alegria.